Olá, galera. Aqui quem fala com vocês é Carlos Rhodes. O tema do vídeo de hoje é sobre CB Twist 2020 e cancelamento do ABS. Opa! Dá uma paradinha aqui no quebra-mola rapidinho. Pessoal, dê uma paradinha no vídeo, por favor. Deixa o like no vídeo e quem é novo, se inscreva no canal, pessoal. Não esqueça de deixar o like. Mandar um salve aqui para Linara Luiza, Motovlog, né? Aí, pessoal, quem puder dar uma força aí pro canal dela, né? Porque, segundo ela me relatou, ela também faz motovlog, né? E aí, ela estava pedindo, no caso, para as pessoas ajudarem aí o canal dela, né? Então, Linara. Então, salve aí para a Linara. Sim, pessoal. Como eu estava voltando aqui, né? Ao vídeo. A respeito aí da CB Twist 2020, né? Cancelamento do ABS. Ó. Veja só, a galera aí, né, quando compra uma moto com um ABS, seja ela qual for a moto, geralmente a pessoa já compra porque quer o ABS, né? Então eu, quando comprei essa aqui, eu comprei porque eu queria que ela viesse com ABS. Se eu não quisesse o ABS, eu já tinha pego a moto, no caso, sem um ABS, até porque é um pouco mais barata, né? Mas o que que acontece? Teve gente aí que me perguntou o seguinte: caso eu comprei a moto com ABS, mas eu não gostei e eu queria cancelar o ABS, e aí, o que é que você me diz? Bem, pessoal, essa pergunta aí que me fizeram é o seguinte: eu, que sou fã do ABS, seria muito difícil, né, eu dar um palpite, no caso, contrário ao ABS, até porque ele é testado, né, como eu já falei para vocês, é uma segurança a mais. Aí, mas o que é que acontece com muita gente que não sabe? Eu vou mostrar aqui para vocês uma coisa, né? Ó, olha aqui pro painel. Quando a velocidade ela cai, para menos de 10 km por hora, né? Ó, por exemplo, ó. Então veja aí, tá vendo que tá aceso, né? Ó, apagado o ABS, ó. Então, você vê que eu tô funcionando a moto, né? Ó, nenhum momento o ABS tá aceso, né? Mas aí, o que é que acontece? Acontece... Opa, quebra-mola. Acontece é o seguinte, se caso você estiver pilotando sua moto e você verificar que o ABS ele está aceso, né? Aí você tem que levar sua moto na concessionária, porque significa que o seu ABS está com problema, né? E aí o que é que acontece? O que acontece é o seguinte, do ponto de vista técnico, sua moto ficou tipo uma moto normal, sem ABS. Ou seja, por exemplo, aqui, como eu estou aqui, né? Estrada pavimentada com um pouquinho de areia. Então, se você chegar, frear, vai a roda travar na hora, né? Se você vinha com a certa velocidade. Por quê? Porque sua moto ficou normal, né? Então, pessoal,
essa ideia do cancelamento do ABS, eu não sei de onde é que o povo está tirando, né? Então já foi umas 4 pessoas que me falou sobre isso daí. E aí eu pergunto para vocês, quem é que tem coragem de comprar uma moto com ABS e depois fazer o cancelamento dele? Então geralmente a pessoa quando vai comprar, a pessoa não vai querer cancelar o seu ABS de maneira alguma, né? Então existe aí até vídeos, no caso no YouTube, mostrando como se cancela o ABS, né? Mas é aquele negócio, né? Você tá com uma moto, no caso, é uma moto segura, né? Que não precisa, só nessa areia, ó. Viu? Aí, mesmo com a areia aí, eu fui, apertei aqui o freio e a moto, você vê que ela não trava. Agora outra pergunta também que é muito comum as pessoas fazerem. O Carlos, me diz uma coisa, quando você pega a moto que você freia, ela faz uma trepidação no pedal, né? Então, de fazer faz, pessoal, isso aí é normal da moto, né? Então, sempre que você vai acionar o pedal de freio, ela vai dar aquela trepidaçãozinha, né? Então, veja só. Um dia desse mesmo, eu vim ali na rua, né? O carro atravessou bruscamente e eu tive que frear. E aí, se não fosse o ABS, eu tinha o quê? Caído da moto. Olha, agora eu vou fazer com o pneu da frente, ó. Viu? Ó, como ela para bruscamente aí, ó. Mesmo você vendo que tem um pouquinho de areia em cima, ó, você freia e ela faz aí baixar todinha, quase nem se movimenta. Agora, se eu frear com os dois, ó. Ó, ela trepida, vendo? Ela faz a trepidaçãozinha com o seu com o seu pneu traseiro, aqui no pedal traseiro e a frente. Mas o importante é isso que eu estou mostrando, pessoal. Ela para imediatamente e não vai derrapar, entendeu? Basta que você também mantenha assim reto. Claro, se você fazer uma curva, pode acontecer que venha a derrapar, né? Então, pessoal, como eu fico às vezes pensando isso, né? A pessoa, como é que a pessoa tem coragem de comprar uma CB Twist 2020 e para cancelar o ABS? Então, o conselho que eu dou para todo mundo, não importa aí se a sua CB Twist é 2019, né? 2020. Ou seja lá, CB Twist 2021, você pense muito bem, pessoal, na hora de comprar sua moto, né? Se caso você perceber que não quer o ABS, você já compra logo sem o ABS, entendeu? Para você economizar seu dinheirinho aí, né? Aí o que é que acontece? O que acontece é que você vai estar jogando o seu dinheiro fora, né, no caso. Imagine só você fazer o cancelamento do seu ABS e aí, de repente, quando você menos imagina, você precisa do freio. E aí você vai frear, trava sua roda e aí você cai. E agora você vai fazer o quê? Entendeu? Então aí tá o problema, né, pessoal? Então, eu não dou conselho a ninguém que faça um negócio desse aí, pessoal.
Até porque, né? Você já pensa direitinho quando você for comprar sua moto. Você já escolhe, né? Faz um teste aí em alguma moto. E aí você já verifica, né? Se vale a pena ou se não vale, né? Só não pode você pegar, comprar sua moto nova e depois querer fazer o cancelamento do ABS. Mas aí fica a critério de cada um, né? Então, cada um de vocês é que vai ver isso aí, se caso vai compensar, né? Você fazer isso daí. Então, às vezes aqui no canal, a pessoa faz muitas perguntas sobre variados temas, né? E eu respondo porque, como eu digo a vocês, né? Meu canal aqui é aberto para responder a todas as perguntas dentro da possibilidade que eu possa responder. Mas é aquele negócio, né? Às vezes é da curiosidade, né? De muita gente sobre isso aí. Agora, o que eu já vi mesmo foi o contrário. Eu já vi foi a pessoa ter uma moto sem ABS e querer colocar o ABS. Só aproveitando aqui essa temática aqui, desse ponto de vista também, né? De você ter uma moto sem ABS, né? Às vezes o cara quer comprar uma CB Twister, não se agradou daquela cor, e aí pega uma outra cor, mas aquela outra cor não tem o ABS, e aí ele vai e manda colocar o ABS. Mas para fazer isso, tem que ser numa loja especializada, né? Porque não é qualquer um que vai fazer esse serviço daí, entendeu, pessoal? E talvez saia até mais caro. Seja mais em conta você esperar, né? Chegar sua moto na concessionária da cor que você quer com ABS. Acho que compensa mais. Então, pessoal, vou ficando por aqui. Quem gostou do vídeo, deixa o like aí no canal. Se inscreva aí, quem for novo aí no canal. Faça seus comentários. E fiquem com Deus. Até a próxima.